tinha até festinha de aniversário e você comia sempre o primeiro pedaço do bolo. Mas quis o destino te tirar do nosso convívio. Te buscamos por toda a cidade. Te procuramos muito, Billy, por longos 7 dias. E nesta busca, muita gente nos ajudou. E hoje, tivemos a infelicidade de te encontrar aqui em casa mesmo, pertinho da gente, onde sempre você esteve. E é exatamente isso que mais nos causa dor. Uma serpente venenosa te picou e você precisou de ajuda urgente. Mas não conseguimos ouvir o seu pedido de socorro e não te encontramos a tempo de te salvar. Agora fica um espaço muito grande que talvez jamais será substituído. Resta-nos agradecer aos amigos do Facebook que durante esse tempo todo se solidarizaram com a nossa angústia, compartilharam a sua linda fotinho e nos ajudaram a te procurar. Sim, Billy, sua família está muito triste com a sua partida. Mas agora podemos descansar da busca incessante que travamos desde o seu desaparecimento. Saudade eterna, amiguinho. Você sempre estará presente em nossos corações, em nossa memória, e será sempre o nosso querido Billy.